Vi que sua busca é por tela de encosto de cabeça. Na van de som tem, Luiz? Opa, opa, temos sim, Jarbas. Trabalhamos com a linha acoplável e a linha que troca o encosto de cabeça. Essa tela acoplável é a que tem saído mais ultimamente, devido a alguns modelos, não dá para retirar o encosto de cabeça. Então ela é presa no suporte do original, você mantém o encosto original e ela fica acoplável. Ela é com leitor de DVD, tá? Ela fica independente de você ter um som original no carro, então você não necessita trocar seu aparelho do painel, pode manter o original. O som sai na própria tela, você pode usar o fone de ouvido com fio, sem fio, entrada de USB, de cartão SD, então é completo. É uma tela acoplável que é independente do aparelho original, tá? É muito interessante, se quiser colocar mais de uma tela, dá para colocar e interligar uma com a outra, tá? Ô Vandi, qual que é o endereço da loja? Nosso endereço é Coronel Nogueira Padilha, 2161, na Vila Hortensa, telefone 3227-8201. Ou pode visitar nosso site também, vandeautosom.com.br. Vande Autosom, movidos pela perfeição. Muito bem. Vande Som, acessórios para o seu carro. Tá dando a dica?